um carro, que é um Chrysler 300C. Eu vou estar utilizando um material nele aqui para fazer um envelopamento líquido, que é um material novo no mercado. Esse é o primeiro exemplar feito aqui em Goiânia. E vamos estar utilizando a cor abóbora. Vamos começar. Estamos aqui na Multifilms, aqui em Goiânia, para fazer o envelopamento líquido no Chrysler, como vocês podem ver. E espero que fique top, né? Tem como não ficar, né? É isso aí, pessoal. Curtei o serviço do Murilo, do pessoal da equipe da Multifilms. Em breve o resultado aí. Falou!